Ok. Nossa! Ah, porra, garoto! Oh, Victor, olha só quem é. O vagabundinho safado que se mandou com a sua carteira. Qual é, filho? Você não tem chance. Me entrega ela. Agora, o anel. Que anel? Éter! Quem você pensa que é, garoto? Você não passa de um pivete imundo e abandonado. Você não é digno de tocar nesses objetos. Que porra você acha que tá fazendo? Ele é só um garoto. Segurem ele! Peguem o garoto! Puta merda! Ele está com o anel! Arrumem a porta! Meu Deus! Ele está indo para o telhado! Peguem ele! Está acorrentado! Quebra isso! Rápido! Solta! Merda! Ah, porra! Porra, quem são esses caras? Venha aqui, seu pedelho! Agora tô atirando em mim. Ele correu pra cá. Nossa. Cai fora, garoto. Pegamos ele! Dá licença, tô passando! Esquece aqui! Desculpa aí! Vejam o que temos aqui. Opa! Tudo bem aí? Por que você está tremendo? É só fechar os olhos.
Não vai doer nada. Vamos. Você tá bem, garoto?